Diogo Pissarra apresenta o tão aguardado álbum de estreia Espelho. Temos tudo então para poder voltar. Compra o disco na FNAC e recebe um bilhete para um dos concertos de apresentação. Dia 30 de Abril, Lisboa. Dia 1 de Maio, Porto. Não sou perfeito. Diogo Pissarra, Espelho. Já à venda.